Tá, tem que chegar, né? Tô esperando eu. Rapaz, eu marquei 8 horas que a galera sabia que era 9. Não foi 8 horas? Ajuda o. Vai, pula! Bota. Ah. Grava o sofrimento, irmão, grava o sofrimento. Grava o sofrimento do homem. Vai lá, eu tô morrendo. Agora sim, agora eu vi o piloto aqui nessa bola. Tá igual eu? Tem que acelerar com a manhãzinha aqui, eu deixo embora. Acelera! Aperta! Acabou?
ela fica... Perdeu o pedal de freio ali, voltei pro lugar. Bateu na arma. Saiu mesmo. Você tá indo peixe. Você tem que embalar mais lá embaixo. Embaixo. É. Você viu? Agora de novo, pô. Novidade. Aprontou, agacha geral. E o piloto bruto? Vai voltar ou vai terminar? Voltar pra ver esse vídeo aí, mano. É pior do que. Você subiu bonito, hein, Jair? Eu vi. Seu Flávio sou eu. Moleque! Os dois subiram igual, rapaz. Ô Flávio, fala aí a técnica que quer ficar em casa sem patrilha. Fala isso. Aí vai sofrer. Vai. Ele tava reclamando que o cara sujou de barro, velho. Tô? E filmar. Ah, tem que perder esse momento, não, é? Voltar. Embalar mais lá embaixo, galera. Tem que embalar que esse trem é bruto. Olha, tem um canizinho pela direita, ele vai dar, hein? Não. Não, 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 não.
Você quer o Digão, rapaz? Uma moto dessa tá agarrando, né? Imagina tocar. Isso aí, jogar. O jeito é dar peladinha. Vaguinho! Aí, patrão, vai, vai! Tá fazendo pra fazer vergonha, bicho? Ei, ei! Vou pra frente. Não, calma, não ensina. Vai de primeira, alemão! Ô, Vaguinho, você não tá no seu terreiro? Chama a chinela pra ensinar vocês. Tem pneu, hein? Que era minha que tá vindo aí. Vai, aguenta que era minha, vai, Aragão! Tá demais! Vai, ela, vem! Pegou! Subir que vem. Diz que molhar porque é pior. Né? Mano, tem que acelerar. Eu enganchei aqui, não foi? Ele deu uma mãe dela. Se ele não passar. Tem que voltar de novo. Vai, Guilherme, vamos voltar de novo. Vamos voltar aí, meu brother. Dá a mão aqui, Leandro, dá a mão aí. Vai, vai, vai.
eu mesmo, mas vem que vai. A mão de homem desse tá doido? Poxa. Então ninguém fazer muita força. A KTM sendo rebocada. Aí galera, aí a Olga. Moto boa aí, a moto boa aí, ó. Aê! Um monte de burrinho empurrando. Um monte de burrinho empurrando, né? Tá vindo, tá vindo. Já aí, o pneumãozinho, bora, bora.
tudo do cara, hein? Ah, meu Deus do céu. Cai não, mas... Vem, vem, vem! Minha câmera quase...